Estudantes da segunda série nesse vídeo vamos falar sobre a reportagem. Olha que interessante essa reportagem né, da BBC News. E claro, sempre checando as fontes, né? No nosso eterno combate contra as fake news, nós temos aqui ó BBC.com Autor Luiz Barroso né? 23 de setembro de 2020. Então, sempre checar o título, a data, né? Dá uma olhadinha para ver se não é uma fake news. Feito isso, eu tenho como título da reportagem: Magazine Luiza, dar vagas é só para negros e racismo reverso. O texto da reportagem, né? Então, o texto da reportagem apresenta aqui o anúncio do primeiro processo seletivo exclusivo para admissão de trines negros pela Magazine Luiza gerou polêmica e dividiu as redes sociais no fim de semana. Então, em síntese, o texto diz que, de um lado, os usuários elogiaram a iniciativa, viram como uma forma de corrigir essa desigualdade racial no mercado, né? De outro lado, é, alguns, né, entraram com uma ação crime, chegaram a recorrer ao termo racismo reverso. Então, foram adotados dois posicionamentos. Lembrando que a reportagem amplia a notícia e vai explicar, vai questionar. O texto 2 da revista Trip Wall também é um infográfico da Carol Itos para uma reportagem. E é do mesmo tema. Observe você que ela fala da diversidade como sinônimo de lucro, tem sido pautada por diversas consultorias que buscam fazer com que. As empresas se atentem para a equidade de raça e gênero. Então aquela coloca que 54% da população consumidora é negra, e aí conclui. Parece que as organizações são mais machistas e racistas do que capitalistas. E ainda servindo-se do texto ao lado, que ela coloca? Pessoas negras ocupam 6,3% dos cargos de gerência e 4,7% do quadro de executivos nas empresas analisadas pelo estudo do Instituto Etos. Com isso, olha o que a imagem mostra. A malinha cor-de-rosa já dá uma dica, né? Através da linguagem não verbal. Então, ela acrescenta aqui que apenas 1,6% dos gerentes. São mulheres negras. E 0,4% participam do quadro de executivos. São duas mulheres negras entre 548 diretores. Então, através da linguagem verbal e não verbal, ela mostra essa diferença. Já no texto 3, eu tenho a seguinte fonte: Agência Brasil, e o texto diz: defensor público abre ação contra programas de treino em negros. Então a ação pede condenação do magazine Luiza por discriminação. Então comenta que o defensor pede 10 milhões de indenização por praticar suposta discriminação no programa exclusivo para pessoas negras. Com isso chegamos às características da reportagem. Então relembrando os elementos principais, né? A manchete e o título, o subtítulo, também conhecido por linha fina. O lead, que é um resuminho, né? O corpo do texto, que é a reportagem propriamente dita que pode ter gráfico, imagem, entrevista, as imagens e os argumentos. Para concluir a outra matéria, abordando que a matéria publicada no G1 mostra a análise dos advogados, né? E citando então a Constituição, disponível no G1. Neste vídeo falamos sobre reportagem, espero que vocês tenham gostado e até breve.